walk for mile, be wild in devotion, nothing that I wouldn't do. Take my hand and be wild with me, be wild with me. You and I could be running free. Take my hand and be wild with me, be wild with me, yeah. 'Cause I got the heart of a lion, so be wild with me. So be wild with me. That won't break me. Fala galera, beleza? O Elton na área. E galera, hoje eu tô trazendo mais um vídeo aqui pra vocês no canal. E a nossa nova série de Survival, galera. É isso mesmo, eu tô trazendo essa nova série aqui pro canal. E antes de começar o vídeo, já queria que você deixasse aquele like aí embaixo, que é muito importante. Se inscreva no canal para ajudar. E é isso, galera. Então, bora pra nossa nova série. Beleza, galera. Voltei aqui. E galera, a gente se... Ai, meu Deus, zumbi. Caraca, mal começando a série. Já veio uma coisa atacar a gente, não é? Veio uma coisa atacar a gente. Bem, pelo menos consegui comida. É, galera, eu quero começar fazendo algumas coisas. Eu quero começar... Vamos pegar a madeira ali pra gente poder fazer... Madeira pra gente poder fazer a quest table e ver o que a gente tem pra fazer. Vamos pegar essa daqui do chão que já tá derrubada. Peguei uma. Peguei duas. Peguei três. Quatro. Deixa eu ver. Não. Tem que pegar muita madeira aqui. Beleza, galera, voltei aqui. Eu já fui até adiantando aqui, pegando umas madeiras aqui. Deixa eu só pegar essas daqui e vamos fazer as nossas madeiras. Pronto, 20 já é o suficiente. Agora vamos fazer aqui. Fiz madeira. Vou pegar muito madeira. Vou pegar logo tudo. Tá bom, acho que tá bom. Agora vamos fazer aqui uma crostinha. Pronto, vamos ver aqui o que a gente consegue fazer. Pera aí, deixa eu ver, vamos fazer aqui um graveto. Agora vamos fazer uma espada. Vamos fazer uma picareta. Deixa eu só colocar esses dois aqui. Ai, droga, só tem um pouquinho. Fazer mais madeira aqui porque... mais graveto aqui porque a minha tá acabando. Fazer um machado pra gente poder cortar a árvore. E pronto. Por enquanto é só isso. Vou juntar tudo aqui. Deixar tudo arrumadinho aqui. Pronto. Nossa, galera, que foi isso? Vocês ouviram esse barulho? Caraca, já é a segunda vez que esse barulho aparece aqui do nada, cara. Tô com medo. Aí. Então, vamos pegar aqui nossa craft table de volta. A gente vamos matar muitos animais aqui. A gente tem que conseguir muita comida. E eu acho que eu já vou adiantando, fazendo a nossa casa, sei lá.
Ah, quase que eu me esqueço. Eu tenho que matar muito ovelho também. Opa, não vai fugir não. Tenho que matar muito ovelho também pra me fazer minha cama. Pronto, só tenho... Ai, só tenho que matar outra ovelha. Ah, caraca, o principal. Vamos começar aqui a minerar. Minerar o principal. Droga, galera, droga. Eu tenho um jeito assim pra fazer um negócio aqui. Mas primeiro eu vou precisar de um balde. Deixa eu ver, vamos minerar aqui. Vamos pegar muita pedra pra gente fazer negócio. Olha isso. Granito. Tem granito. Nossa, não vi nada de bom, só tem pedra. Vou ver quem tem pra cá. Tem que achar outra coisa. Melhor parar porque minha picareta já tá acabando. Poxa, eu vou fazer uma picareta de pedra, mas... Ai, caraca, a segunda vez que eu caio nessa água. Nossa. Bem, vamos fazer aqui a nossa... Como é que é o nome? Nossa fornalha aqui. Pra gente já fazendo alguns negócios aqui. Vou deixar a madeira aqui. Ou pedra aqui. Deixa eu ver, o que a gente pode fazer? A gente precisa de uma coisa. Deixa eu ver, eu vou cozinhar essa carne aqui. Vou cozinhar com isso aqui. Não dá pra cozinhar com isso aqui mesmo. Deixa eu ver acabar. Pronto, costela de porco cozida. Ainda sobrou um pouquinho aqui, ó. Eu não tô com fome agora, eu vou deixar ela pra depois. Espera, galera, já eu volto aqui. Nossa, galera, eu voltei aqui. Já tá anoitecendo porque eu fui minerar muito, galera. E vocês não vão acreditar. Eu achei uma ovelha e consegui fazer uma cama. E eu tava precisando de fazer baldes pra conseguir pegar larva e água pra gente fazer esse negócio aqui, ó, que eu vou mostrar. Eu tenho uma coisa aqui. Você cava 3 buracos. Aí um lado... Peraí, eu esqueci de pegar aqui. Em um lado você coloca a larva e no outro você coloca a água. Aí vai estar aqui uma pedra, né? Aí se você tiver uma picareta, você vai ficar fazendo isso aí você vai fazendo muitas. Espera, não deu certo. Nossa, eu me esqueci como é que se faz. Poxa, eu jurava que era assim. Espera aí, deixa eu tentar fazer de novo. Ih, galera. Espera aí um minutinho. Nossa, galera, você não sabe o que aconteceu aqui, cara. Nossa, cara, apareceu um zumbi e ele tirou a metade da minha vida, cara. E eu tô morrendo de fome e aqui tá dando muita coisa aqui errada aqui. Eu tenho que resolver aqui. Poxa, deixa eu comer essa carne aqui. Pronto, deu pro gasto. Poxa, galera, eu não sei porque o negócio aqui deu certo. Eu acho que tem alguma coisa de errado. Deixa eu ver, se eu afastar mais um bloco pra cá. E esse aqui, e esse lado aqui também. Deixa eu ver, larva. Agora deixa eu ver se dá certo. Ih, dá certo. Deu certo. Só que não era pra larva ficar desse jeito. Não deu muito certo. Não sei por que tá prestando. Ai, não tem como quebrar esse bloco. Não sei por que não tá prestando, mas... Deixa pra lá. Eu acho que vocês sabem o que é. Ai, lá vem outro zumbi. Outro zumbi. Nossa, eu vou dormir. Por enquanto eu vou ficar por aqui mesmo. Eu vou dormir aqui.
A minha mini casa. Na verdade, não tem nenhuma casa. Beleza, galera. O vídeo vai ficando por aqui, por causa que tá ficando muito longo. E senão não vai citar. Olha, tinha um cavalo. O vídeo vai ficando por aqui. E lembrando a vocês, se vocês gostaram do vídeo, deixa aquele like. Meu Deus. Vocês ouviram aquele barulho de novo? Galera, se vocês gostaram do vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal para me ajudar e